E fala, gente, o que fala? Deixa eu mostrar a câmera. Câmera. Pera, câmera aqui, ó. Hoje estou jogando com meu novo fone. Meu fone de conectar original. Olha, aqui tem um mini chef bônus. Matei o mini boss. O que está escrito? Bom, será que eu ponho aqui no meio? Não, deixa eu ver. Aqui também não. Aqui também não. Acho que eu vou tirar a facecam. A facecam é muito ruim. Vamos pular, cadê o fazendeiro? Fazendeiro. O tio? O quê? Eu vou comer uma maçãzinha. E hoje estou com uma burra. Fica aí. Hoje estou com uma burrinha. Que eu já tô no level 19. Tá bom, tio? E pra quem você tá escrevendo? Meu tio. E tu tá falando pra ele, por que tu não escreve? Porque tu não sabe escrever. Não sei escrever. Você sabe, né? Não sei. Sei. Eu sei como é que é a sua vida, amiga. Tu não sabe escrever. Minha vida é muito ruim, porque eu não sei escrever. Essa que vai ser a gata burra. Esse que vai ser pra mim. Tchau. Não, eu tô comendo grama. Que isso? Eu tô passando. Eu tava comendo grama. Que isso? Bom, vamos perguntar aqui onde tá o fazendeiro. Fazenete. Tá ali. Bom, é só a gente passar. Já, Miguel, tu vai embora? Miguel vai embora da minha casa. Tchau. Pera, aqui mesmo? Tô indo no caminho certo. Vou me correndo. Cadê o fazendeiro? Tá perto. Pula aqui. Tem uma tarântula aqui, é? Vou matar a tarântula. Vamos lá, tarântula. Ah, vem. Ui! Isso, matei a aranha. Obrigado, agora deixa eu... Que nojo. Acho que eu fui comer. Ali o fazendeiro. Fazendeiro, o que você vai me dar hoje? O que você quer? O que eu vou buscar? Me escuta, meu. Me escuta. Meu, me escuta, meu. Eu tô teu filho, você que quis pegar eu. Gente, eu plantei tudo isso aqui, sério, eu plantei. Meu, ou tu conversa comigo ou não, né? Tá me ignorando até virar as costas pra mim. Ô, fazendeiro. Deixa. Meu, tu vai embora? Meu, vai embora, é isso. Vai embora. Vai embora. Isso mesmo, vai embora aí. Ô, vai embora aí, ó, vai embora. Vai embora aí, ó. Deixa. Agora o fazendeiro nem vai embora. Então, pelo menos, deixa eu te ajudar, meu. Tá bom. Tu não quer que eu te ajude? Tchau. Desisti já. Foi embora. Olha o que temos aqui.
Nossa, meu, ainda bem que eu tenho 400. Eu valei bastante. Isso, gata burra. Tu é burra, tu. Ah, eu vou te falar porque tu é burra. Por um motivo. Porque você não sabe pular. Meu, para de comer grama, meu. Meu, eu já disse, para de comer grama. Ai. Você não pode comer grama. Grama é ruim. Pera, aqui deve ter um bode, já que eu já enfrentei um mini chefe. Tá. Bom. Bom. Fica em qual direção? Fica nessa. Vou ver se tá certo. Tá, só seguir, vai. Eu dei uma alagada. Duvido que ela não sabe pular, gente. Ó, eu pulo aqui. E ela não vem. A bicha não vem. A bicha é burra. Ai, a música de fundo é muito bom, hein? Opa! Vamos nessa. Cadê o boss? Tô chegando. Primeiro, vamos matar esse coelho, porque esse coelho tá muito pertinho da gente e eu já tô ficando também com fome, né? Até a namorada burra. Volta aqui, coelho. Para de ser. Para de ser. Como é que é, fracote? Para de ser burro. Para de ser burro. Ah! Comenta porque eu matei esse. Tá chegando. Acho que é uma raposa. E é uma raposa. Desce. Nossa, mas que negócio burro. Ó, vou te. Não, ela vai ganhar. A gente vai ter que dormir. Ok, vamos dormir. Ui. Ah, não, meu. Fala sério. Fala sério, meu. Nhã! Te peguei. Mas com duas pessoas eu vou conseguir derrotar. Tá morrendo primeiro que eu. Passei de nível, level 20. Tá, eu tenho mais. Bom, eu tenho mais energia, tenho mais vida e. Eu acho que mais defesa, eu acho. Eu acho que é isso, né? Se é escrito ali, ó. Que eu não sei, eu não sou muito bom de inglês. Vem pra cá. Vem. Isso. Agora deixa eu comer porque eu tô com zero, tá bom? Garota burra. Vem lá, vem. Oi. Vamos. Sai.
O que é isso, meu? É... É o nosso bebê? A gente vai ter um bebê? Não! Que legal! Vai ter um bebezinho! Vou matar um rato. Ai, não tenho. Ai. Meu bebezinho vai morrer. Preciso alimentar meu filho. Vem, vem. Vem pra cá. Só que eu vou derrotar mesmo? Filho, tu não vai comer não, filho? Vamos. Agora tu não tem chance. Nossa, meu. Bom, isso aqui vai ser pra minha mulher comer. Minha burra tá deitada. Aquela burra. Não, mas eu tô comendo grama. Ah! Comendo cogumelo. Como assim, novo alguma coisa? Alguma coisa nova. Não passei de nível. Meu Deus, eu tô subindo! Não! Não! Tá, pegando a velocidade lá. Gente, eu já joguei esse jogo e eu tô no modificado, é claro. Por isso que eu tô com essa skin. E eu já tinha uma namorada porque eu tava já no level 11. Eu joguei bastante esse jogo. É um jogo bem bom, eu recomendo muito vocês jogarem. Por isso o link vai estar aí na descrição. Meu jogo tem a... Cadê a água que tiver tá aqui? Vou ver lá. Bom, não tem nada. Bom, ela tá com vontade de... Oh, meu filho tá com vontade de caçar. Por que tá fazendo isso? Ah, meu filho, meu? Ele já deixou a mãe pra trás, porque sua mãe ela é burra, tá bom? Vamos. Corre. Esse aqui é um rato, não. Ser uma aranha. Não. Quando meu filho precisa, não aparece nada, né?
Olha, né, meu? Não é possível isso aqui. Sempre quando meu filho precisa de alguma coisa, ele não consegue. Gente, feliz dia das crianças pra todos vocês. Eita! Não é tão burra, mas a Labu que é burra. Vamos ver. Pode ser que não tem uma aranha aqui. Vou comer. Tchau. Finalmente! Tchau. Isso, filhinha, taca. Nossa, morreu rápido, hein? Bom. Agora meu filho quer caçar um rato, finalmente. Rato tinha para bastante lados. Quem vai pegar essa última mata? Aranha, comida. Pode comer você. Enquanto eu e meu filho vamos lá caçar. Vem pra cá, hein? Meu filho pode dar vontade de caçar. Mas aqui eu como. Meu filho não fica com fome, não é? Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like. E feliz dia das crianças. Tchau! Fui!